Thank you.
E aí, pessoal, quem fala é Andy Scarpelli do canal Músicos e Bandas. Hoje o convidado é Luizinho Sobral, ele é baterista e percussionista. E aí, Luizinho, beleza, meu amigo? Beleza, meu irmão. Pô, muito obrigado aí pelo convite de participar desse canal Músicos e Bandas aqui do Brasil, né? E, pô, muito obrigado, rapaz. Tamo aí, vamos conversar, bater um papo. Obrigado você, viu, Luizinho? Valeu, meu amigo. Vamos lá, então, Luizinho. Luizinho, como é que está seu trabalho hoje na música? Eu sei que com esse lance da pandemia não está se trabalhando muito em termos de tocar na noite, mas como é que está assim? O que, que você tem feito? Eu estou dando aula já presencial num curso aqui na Tijuca, na Gifone Centro de Música e Arte. Então já voltamos a ter aula presencial já há algum tempo, mas aí para e volta e tal. E aí eu já fiz uma gravação aqui em casa de percussão, de pandeiro, deu para fazer aqui em casa, mas eu agora até já criei um vínculo também com o estúdio, precisando gravar alguma coisa de bateria, porque o pessoal agora está trabalhando mais online, né? Então, e tem gente que já voltou a gravar também, quer dizer, estamos aí. Eu estou na área e vamos levando, né? Vamos ver até quando vai voltar, porque eu gosto mesmo é de tocar ao vivo, né? Fazer shows e bares, restaurantes, essas coisas. Eu sempre toquei na noite, então eu sinto muita falta de tocar com a galera, assim, né? De grupo, né? Então, vamos aguardar, vai passar. Vai passar, sim. Luizinho, antes de ter esse problema da pandemia... Você estava tocando com alguém assim, alguma banda, ou com algum cantor, cantora? A gente estava final de 19, né? E foi até o início de 20, né? 2020. Eu fazia um trabalho instrumental com a Débora Levi, que é uma pianista, tecladista. A gente estava tocando bastante, inclusive. A gente fez show no Rio Montreux Jazz Festival, né? Que teve a primeira edição, foi em 2019. Nós participamos, tocando por aí, fazendo aquele bar lá na Lapa, o Triboys. A gente estava sempre trabalhando, né? Além disso, a gente estava montando um trabalho da Luciane Nardi, que é uma compositora. A gente ia sair... Gente finíssima! Você já fez com ela, né? Já fiz, ela virou minha amiga. Gente, eu adoro ela. Muito gente boa. Aí a gente já estava montando o trabalho, né, para sair para a estrada em 2020. Aí teve que parar também. E outra coisa também que eu estava fazendo foi uma cantora, Mariana Leporaz, que nós chegamos a gravar mais um disco em 2019, a gente está com um disco pronto, ia ser lançado em 2020, também parou tudo. É um projeto que ela também montou sobre o... Acho que foi o último showzão assim, que eu fiz, é o coletivo Chico Buarque, que nós temos em... São uns 40 artistas que a gente faz esse show... O último show grande assim foi em janeiro, no Teatro Rival, aqui no Rio. E era isso. Então, muita coisa ficou pelo caminho, né? Vamos ver agora, voltando, vamos aguardar. É isso. Tem que aguardar. E porque o músico, acho que vai ser um dos últimos a voltarem, né? Quando isso realmente acabar, vai ser um dos últimos. Eu acho que o que eu sinto mais tristeza é pelo pessoal da técnica, né? O pessoal que dos eventos, né? Alguns podem até dar aula, podem fazer, porque a gente acaba se virando, dá uma aula, faz uma coisa e tal, não sei o que. Agora eles não, né? Os técnicos, holds e esse pessoal todo, cara, iluminadores, é complicado, cara. Mas, bom, vamos em frente, vamos lá. Em frente, é verdade. Luizinho... Muita fé. Tem que ter muita fé. Luizinho, como é que foi o seu começo na música e com que idade? Você lembra, mais ou menos?
Olha, eu devia ter uns 5 anos, mais ou menos, porque a minha mãe é pianista. Ela está com 90 anos, toca até hoje. Olha aí. De vez em quando ela me manda uns vídeos lá dela tocando. Que legal. É, um tecladinho que ela tem agora, porque naquela época eu tinha piano em casa, assim, a gente tinha um piano de armário em casa, e então eu tentei estudar piano com ela, com essa idade, mas não deu certo. Isso não deu certo. Mas aí, assim, ela teve a sensibilidade de perceber que eu tinha um ritmo, assim, e ela mesma que me incentivou a estudar bateria. Era um curso aqui perto. Então, com 8 anos, mais ou menos, eu fui estudar bateria com um professor num curso livre que tinha aqui perto, né? E aí foi até, isso é interessante, é uma história que foi a primeira pancada, assim, que eu tive em relação à carreira de músico, foi que esse meu professor, ele tinha uma banda de baile e dava aula. Aí os alunos começaram a ficar um número reduzido, ele aí deixou de dar aula e comprou um táxi, e foi ser motorista de táxi. Cara, aí foi, mas nem isso me fez desistir, né? Eu poderia ter ficado com esse trauma na cabeça, mas não. Então, quer dizer, você vê que desde aquela época é a dificuldade de viver de música, né? Então, ele optou por continuar com a banda de baile e foi ser taxista durante o dia e tal. Tem vários músicos, né, que fazem isso, né? Porque aí você faz o teu horário, fica... Enfim, é uma forma de sobrevivência, né? Mas aí foi com 8 anos, mais ou menos, eu estudei, aí larguei, né? Quando ele deixou de dar aula, aquela coisa de criança, eu deixei para lá, mas aí aos 14 anos eu voltei a estudar, aí estou até hoje tocando. Aos 14 anos eu entrei num outro curso, o professor era um ex-caixista da banda da aeronáutica, Benício, o nome dele, ele tinha uma técnica legal, fui começando a aprender as coisas, fiquei 1 ano e pouco com ele estudando, aí eu comprei a bateria, minha primeira bateria foi na Mesbla, ali na Rua do Passeio, para quem me conheceu, uma pinguim, a velha pinguim, que está comigo até hoje. Olha, essa pinguim. Cara, ela está com ela até hoje, Até hoje, 1900. Primeira bateria está com ela até hoje. E trabalho com ela até hoje. Até cara, hoje eu legal, trabalho, cara. Você não está com as pinguim. Mesmas peles, não, né? Não. Aí não dá. Deu um dinheirinho, deu para comprar. Não, mas não foi nesse sentido que eu falei. Estou falando que como tu conseguiu guardar a bateria. Caramba, a primeira bateria, que legal, Luizinho. Pô, que maneiro, não, pô, cara. Super. Tá aqui. E aí eu inclusive... Eu trabalhei com essa bateria, rapaz, com teu pai, cara. Ah, é? Não sei. Tocou com meu pai? Eu toquei com seu pai, rapaz, Maurício Scarpelli. É mesmo, Maurício, cara? Fala aí um pouquinho disso aí pra gente. Rapaz, eu trabalhava, foi num musical chamado Quem Tem Medo, de Kurt Weill, que era vida e obra daquele compositor alemão que depois foi para os Estados Unidos, né? E trabalhou em musicais da Broadway, aquela coisa toda, né? Mas ele era alemão, Kurt Weill. E aí nós, era um trio que ficava em cena tocando num clima meio de cabaré, sabe? Então era eu, Maurício Scarpelli e o grande pianista Elvis Vilela, que já falecido também, era um triozinho, e eu usava pinguim nessa época. A produção não era muito grande, foi o início, assim, isso foi em 2003, 2004, por aí, então os musicais estavam começando a aparecer, agora é uma febre de musicais, graças a Deus, né? Graças a Deus. Trabalho para um monte de gente aí. Mas aí eu sempre... E eu até hoje eu uso a pinguim para trabalhar, cara. Pinguim é uma bateria legal, né, cara? Apesar de... Às vezes tem gente que questiona, mas é uma bateria legal pra caramba. Todo mundo, assim... Acho que os bateristas brasileiros, a maioria... A não ser quem tinha dinheiro, né?
dinheiro mesmo de poder comprar uma Ludwig na época, uma Pearl, mas começou mais ou menos com uma Pinguim, né? Uma Carapuru, sei lá, uma Guppy. Mas a Pinguim era tipo assim, era um ponto de referência. É igual uma Giannini, uma guitarra, né? Então... É porque, inclusive, a importação sempre foi muito cara, né? As coisas importadas, né? E o preço do dólar sempre alto, né? Raramente ele se equiparou, né? Teve um período que ficou bem baixo o dólar, mas geralmente o dólar já é muito caro para a gente. E ainda com muitos impostos em cima da importação, fica difícil, né? Fica muito difícil ter um instrumento importado. Hoje, naquela época, então, era mais difícil ainda. É difícil ainda, né? É verdade. É verdade. Era muito mais caro do que é hoje em dia. Que legal essa você ter tocado com o Maurição Scarpelli. Grande, grande Maurício. Vou comentar com ele isso. Maurício Scarpelli. Ele está aposentado como músico. Como músico aposentado. Está aposentado. Cansou. Luizinho, para você, qual é a maior dificuldade do músico no Brasil? Olha, eu poderia ficar aqui vários minutos falando sobre isso. Mas é porque eu acho que o mais importante são poucos espaços para a gente trabalhar. Isso que eu acho. Porque, como eu já estou há muito tempo na carreira, pô, vou fazer 40, 44 anos de carreira, né? Então, é uma coisa que eu acho que cada vez mais o número de espaços para a gente tocar está diminuindo o número. Então, eu lembro que, pô, eu comecei tocando na noite, eram muitos bares com música ao vivo. Foi a minha escola, você tocar em barzinho, essas coisas, fazer baile. Pô, tinha muitos grupos de baile antigamente, restaurantes com música ao vivo. Pô, eu trabalhei no Maxim's, que era na Torre Rio Sul, era um restaurante chiquérrimo, eu tocava de smoking nesse restaurante. Então, teve várias coisas, e hoje em dia, pô, outra coisa que era importante eram os bares que tinham shows autorais. Então, você começando a sua carreira, você podia fazer um show das suas músicas, sabe? Assim, um compositor começando a carreira, fazendo um barzinho, e era uma estrutura legal para um som bacana e tal, entendeu? E hoje em dia você não tem mais isso, são pouquíssimos bares que têm essa oportunidade. E as pessoas acabam... É uma coisa assim, é um processo que aí as pessoas também acabam não curtindo tanto isso. Querem a zoar, querem a... Sabe? Aí você vai tocar num barzinho hoje em dia, tem pessoas que não estão nem aí para você, a não ser que seja um bar para você dançar, como na Lapa e tal. Isso é uma coisa, por exemplo, que eu costumo falar isso, né? Que eu acho que o momento que a pessoa está mais ligada, ouvindo música, é quando ela está dançando. Porque você pode estar no Teatro Municipal, aquele silêncio inteiro, mas aí você está pensando na conta que você esqueceu de pagar. Agora, se você estiver tocando para dançar, as pessoas que estão ali estão sentindo realmente a música. Inclusive, se o baterista errar, todo mundo olha para o palco, né? Tem isso, né? Não tem isso? Pô, todo mundo erra, mas se o baterista atravessar, meu amigo, a pista, aqueles dançarinos profissionais, então, a pista imediatamente vai olhar para o palco para saber o que aconteceu, né? Se você sacou a baqueta, voou, ou se você desmaiou. Então, não é bem... Muito bom! Cara, é um momento mais assim de união mesmo do ouvinte e com a música. Eu acho que é quando ele está dançando, sinceramente. É uma visão que eu tenho já há muito tempo. Assim, eu já toquei muito para dançar, né, vendo o pessoal dançar, né? Inclusive, pô, uma outra coisa interessante, posso falar aqui, né? Não tem. Claro! Não,
Cara, a gente, eu fazia uma gafieira no Clube América, ali na Campos Salles, antigo América, né? É, acabou aquele clube, né? É, eles derrubaram, vão fazer um shopping, mas vai voltar uma sede em cima do shopping, é uma modernidade, né? Mas aí eu fazia uma gafieira lá com uns amigos, era, me lembro se era todo domingo, era tipo inspirado na Domingueira Voadora, né, que tinha no Circo Voador e tal. Enfim, na nossa modéstia, aí era uma gafieira, a gente tocava e aqueles casais, aquelas coisas, né? Cara, aí teve um dia que a gente resolveu enfiar um samba em 7x4, só para ver a reação das pessoas tocando. Cara, é 7x8, na verdade, né? Não era 7x4, era em 7, né? Então você tem uma quebrada diferente. Mas você sabe que deu certo, cara? As pessoas iam... As pessoas não saíram muito tortas assim, não? Não dava aquela quebrada fora, não. Foi em frente, né? Foi em frente. Deu certo, mas a gente fez para ver se testava isso, né? Então, tocar para dançar eu acho muito legal. É. Muito legal. É verdade. Grande Luizinho. Você tinha me perguntado, na verdade, era isso, né? Qual a dificuldade maior, né? Que eu acho. Então é isso, cara. É falta de lugar, isso, né? Que você acha que é a falta de lugar para. Eu posso falar mil outras coisas, a falta de respeito, a falta de. Mas isso aí, enfim, deixa para lá, deixa para outro dia. Já teve outras pessoas que respondendo. Vou focar só nesse ponto aí. Tá certo. Luizinho, você tem alguma profissão paralela à de ser músico? Não, só professor, né? Assim que está ligado, né? Nunca trabalhei em nada fora da música. Fora da música, Nunca trabalhei. A única coisa que eu fiz fora da música foi servir o exército. Que fui obrigado, mas fora disso, aí não teve jeito. Não tem jeito, tem escapatória. Não, até poderia ter escapado, mas não escapei. Acabei caindo, caí. Aí foi a única coisa que eu fiz de diferente, assim. Tá certo. Bom, vamos para aquela perguntinha. O fato curioso que marcou a sua carreira. Você lembra de alguma coisa assim? Teve uma passagem que eu acho que foi a única vez na minha vida que eu neguei ser músico, assim, que eu disse que eu não era músico. Nessa época, já há muito tempo, a Sandra de Sá estava começando a carreira dela, que ela tinha estourado no festival com aquela música Demônio Colorido. Então, uma das primeiras bandas assim, que eu participei acompanhando ela. E nós fomos tocar numa cidade, eu não vou falar qual foi a cidade, uma cidade aqui no interior do Rio, aqui perto do Rio de Janeiro, aqui da capital, né? Aqui perto. E aí nós fomos tocar lá para a prefeitura da cidade, em praça pública, e botaram lá um palco, só que eles só botaram palco, não botaram equipamento nenhum. E nós só fomos ver essa situação de chegar, olhar para o palco e ver o palco limpo, porque foi tanta incompetência que acharam que a gente ia levar tudo. Imagina, uma praça pública, um palco enorme e sem equipamento nenhum. E a gente foi... Aí nós ficamos lá na praça. A praça tinha um cercado assim, né? E aí eu me lembro que, eu não me lembro dos detalhes, assim, eu sei que eu estava na praça com uma sacola de pratos, eu fui escondia, tinha uma casinha lá da prefeitura, lá dentro da praça, eu escondi meus pratos lá e fiquei esperando ser resgatado. Na verdade, era ser resgatado, porque tá gente pra caramba, né? Aí, de repente, eu estou assim, encostado na grade, vem um cara e vira para mim e fala assim,
vem cá, vocês são da banda, né? Eu falei, não, eu não, não sou músico, não. Porque eu tava tão preocupado, mas aí o cara ficou bolado assim, falou, não, porque aquela moça que está lá no táxi era um motorista de táxi que tinha vindo com a produtora para resgatar o resto da banda, que tinha ficado eu, o baixista e mais alguém, sei lá, faltavam uns 3 músicos, cara. Aí ela ficou lá acenando assim de dentro do carro, né, para dizer que ela estava ali para levar a gente, né? Aí, rapaz, aí eu falei, ah, eu sou sim. Não, sou eu sim. Aí voltei lá, peguei minha bolsa de prato, meio assim, para tentando esconder, né? E os caras também com instrumento, impossível não esconder, né? Eu sei que a gente saiu da cidade depois, cara, com meio fugido, porque as pessoas são ignorantes. As pessoas são ignorantes e acharam que a culpa foi nossa de não fazer o show. E aí eu lembro que no final, a gente saindo da cidade e gente gritando, não sei o quê, sabe? Foi meio barra pesada, cara. A gente poderia ter passado maus momentos. Então eu guardei isso, que foi a única vez que eu falei que não era músico. Porque eu tenho orgulho de ser músico. Eu tenho muito orgulho de ser músico. E aí foi, assim, acho que é a coisa mais bizarra, né? Porque teve várias passagens hilárias, né? Pô, muitas coisas hilárias, mas essa foi um misto, né? De ser surreal, né? O que aconteceu. Não, com certeza. Surreal, com certeza. Você chega em um lugar para tocar, numa cidade, e não tem nada lá pronto, quer dizer, tudo bem, você levaria o teu equipamento. O que é o teu equipamento? A tua bateria, os teus pratos, tudo bem. Teu equipamento. Mas tu chega lá, cadê as coisas do pessoal? Tu não vai nem montar a bateria, né? Não, é. Não, falta faz de sentido. Profissionalismo, né? Falta de competência, falta de tudo, né? É verdade. Ignorância da produção, totalmente. Foi um negócio assim. Mas já tem várias histórias aqui muito interessantes, pô. Vou só contar mais uma que eu acho interessante. Que, conta aí. Não, essa foi muito, assim, foi uma das coisas muito, enfim, nem sei o adjetivo que usar, eu fui morar em Portugal um tempo, né, e eu tocava lá numa banda da Guiné-Bissau, era um pessoal que morava já em Lisboa, mas que era da Guiné-Bissau, que é um país da África, né, que é também fala português, que é uma ex-colônia, como o Brasil, né? Os países lusófonos, né? Que falam a língua portuguesa. Então, eu acabei entrando para essa banda e tocando música africana, música da Guiné-Bissau, compositores da Guiné-Bissau. E aí teve um dia que nós fomos tocar numa discoteca lá em Lisboa, nessa época, tinha discoteca só de música africana. E eu me lembro que nesse dia, rapaz, eu era o único branco que tinha na discoteca. Era, além dos músicos todos que estavam comigo, todas as pessoas que frequentavam o ambiente eram todos negros. E eu era o único branco, cara. Foi uma sensação assim de... Pô, eu estava com orgulho de fazer parte daquele trabalho, sabe? Porque... Eles tinham problemas com... Aí, quando eu entrei para a banda, inclusive, eles falavam isso. Eles falavam, não, você é brasileiro, você vai entender o nosso som e tal. Tinha umas coisas meio diferentes, assim, mas eu, na época, eu peguei bem, sabe? E fiquei com eles tocando. Tocamos em vários festivais e viajei para os Açores com eles. Tocamos em vários lugares lá. Mas essa experiência foi muito interessante também. Que eles não tiveram o menor preconceito, sabe? Absolutamente, cara. Então, é uma pena tudo isso que a gente tem vivido ultimamente aí da coisa do racismo, né? Uma coisa que é muito triste, cara, muito triste. É. Mas pô, me lembrei agora dessa história, muito interessante também. É verdade. Luizinho, além de ser tocado com a Sandra de Sá, com quem mais você tocou, assim, de pessoas conhecidas, de músicos conhecidos? Cantores, banda? Eu tive, na década de 80, né, que teve aquele negócio do Rock Brasil, eu fiz parte
de uma banda que na época, pô, a gente ficou um ano mais ou menos fazendo sucesso, que era o Espírito da Coisa. Tinha a música mais conhecida da gente era aquela Mamãe, eu acho que estou ligeiramente grávida. Lembro. É, pois é, aí a gente, pô, fizemos todas as TVs, né, todos os programas, Chacrinha, pô, tudo, tudo, assim. Silvio Santos, tinha aquele negócio do qual é a música, até no outro dia eu estava lembrando isso com um amigo, que o Agnaldo Timóteo morreu há pouco tempo, é. E nós tivemos o programa com ele, né, jogamos aquele qual é a música contra ele. E nós vencemos ele. Botava vocês em Rio 5-1? É, pois é, mas era assim. Mas aí, eu falei 5, não sei nem se era 5, deveria ser mais na banda. Não, a banda era, mas fomos em 5 lá para o programa, éramos 5, é isso mesmo. Aí ganhou dele? Não, 6. 6. Éramos 6, assim, que participávamos mais, né? E aí nós ganhamos dele e perdemos para o Absinto, que era outra banda da época. Lembro do Absinto. Nós voltamos, gravamos mais um programa para ver quem... Porque você ia ganhando e ia ficando no programa. Aí nós perdemos para o Absinto e aí só fizemos 2 programas. Mas foi um ano, assim, mais ou menos, de pô, muitos shows, né? E muita coisa em São Paulo, muita... TV e playback, né? Eu não sei se atualmente ainda tem isso, né? Que a gente fazia muito playback aqui nos clubes da periferia aqui do Rio, do subúrbio, né? Então, aqui na Baixada, São Gonçalo, nós fazíamos aqueles negócios de playback, né? Você chega no clube, tocava 4 músicas, a primeira e a última era o sucesso. Porque repetia, porque tinha que tocar o sucesso. E aí 2 no meio, então a gente ficava e fazia aquele showzinho rápido e corria para o outro. Eram 3-4 numa noite, era uma loucura. Cara, era uma correria. E não tinha que tocar, né? Playback, você finge que está tocando. É, isso aí que é chato, né? Não, coisa... Se tá indo músico, eu acho que é o seguinte, se tá indo músico, os caras estão preparados para tocar, né? Não tem estrutura, não tem estrutura, dinheiro. O ambiente ali não tem, né? É verdade. Eu antes de entrar para essa banda, porque aí o rock estava começando, né? Antes disso eu tocava samba no Samba Sonset, que era um grupo de samba que na época acompanhava muita gente, Martim da Vila, não sei o quê. Eu não cheguei a acompanhar o Martim, mas aí era mais o trabalho da gente mesmo, do Samba Sonset. Então, tocava todo sábado aqui no Minerva, que era aqui na uma roda de samba que tinha aqui no Minerva. Aí eu fiquei um tempo com eles, aí quando veio essa oportunidade do rock, eu falei assim, pô, eu vou partir para outra, eu gosto de tocar tudo. Aí eu saí do samba e fui para o rock. Aí fiquei com o Espírito da Coisa um tempo. E o Samba Sonset ali... Aí eu não estava curtindo mais ficar nesse negócio do rock, porque era muito playback, eu queria tocar. Aí eu voltei para o Samba Sonset. E aí tinha esses... Era roda de samba mesmo, né? Samba de verdade, né? E aí tinha o Clube do Samba, às vezes a gente fazia lá na Barra do João Nogueira, né? Íamos lá tocar à noite lá. Porque quem me levou para o trabalho da Zezé Mota foi o Tomás Jota, pianista, né? Então, pô, tocou com todo mundo aí. Eu até gravei o primeiro CD também, que a gente tocava com ele. Você tocou com a Zezé Mota também? Toquei. Cara, olha, com a Zezé foi impressionante, cara, que naquela época que eu toquei com a Zezé, nós fizemos uma temporada no Rival. Foram 3 semanas de Rival com um show Zezé Canta Caetano. Era só músicas do Caetano Veloso. E é impressionante porque um dia você faz um show no Rival, por exemplo, é um dia só. Não tinha... Não, e nós ficamos 3 semanas. Antigamente tinha muito isso, né? Quando, na época do Canecão também, pô,
Chico Buarque fica um mês, Bethânia fazia um mês de temporada. É, ficava, eu lembro. Era uma relação muito diferente, cara. O mundo mudou muito, assim, o mundo geral, né? O mundo em geral. Mas essa coisa dos shows, cara, é impressionante, assim. Agora há pouco tempo, o Chico, eu acho que foi isso no Vivo Rio, né? Ficou umas 3 semanas, um mês, assim. Mas é raro hoje em dia. É raro, né? Esse tipo de... Você faz, no máximo, um final de semana, 2 dias. Ou então, sexta, sábado, domingo. Né? Tem uns artistas que conseguem essa façanha. Façanha, hoje em dia. Mas eu me lembro que... Mas é façanha, né? Mas naquela época, nós 3 semanas, cara, com a Zezé. A Zezé é maravilhosa, cara. A Tânia Alves também. Tânia Alves era um trabalho de axé music, né, que ela tocava na época. Depois é que ela foi para coisa de bolero, mas antes era... aí eu parei nessa época e fui viajar, e fui para Portugal, né? Fiquei um tempo em Portugal, depois na França também. Fiquei uns 2 anos lá na Europa. E aí essa história da banda africana, né, que eu contei agora e tal. Quem mais, assim, de... foi isso. Para quem conhece, né, Marisa Gata Mansa, né, que foi uma grande cantora da noite, mãe do Marcelo Mariano, baixista, né, que agora está lá em São Paulo, baixista do Djavan e tal. Quem mais, rapaz? Pô, agora sim, foi tanta gente que... Mas dá para ter uma noção, os mais conhecidos, acho que foram eles. Beleza. Pessoal, estamos aí com o Luizinho Sobral, baterista. Luizinho, cara, muito obrigado. Valeu pra caramba. Eu vou te mandar o vídeo, né? É com o Carlos Mal, saxofonista. É um vídeo que eu gosto muito, assim, que nós... Carlos, que é um grande saxofonista, né? Flautista, tocou por muitos anos. E aí eu tive um trio instrumental chamado Tríade, eu, Dalmo Mota e o Augusto Matoso. Aí nós tocamos uma época com o Carlos Malta. Inclusive gravamos umas faixas no CD Pimenta dele. Umas faixas, eu gravei algumas com um trio e gravei com o Osmar Milito e tal. CD Pimenta do Carlos Malta. E aí tem o vídeo que eu vou te mandar, é esse aqui, um festival que nós fizemos já há um tempo, mas que eu gosto muito daquela música Nada Será Como Antes, do Milton Nascimento, instrumental. Pô, muito legal. Performance assim que eu guardo com muito carinho, assim, que eu gosto de mostrar às pessoas. Legal. Luizinho, muito obrigado. Pessoal, você é Luizinho Sobral, baterista, percussionista e professor de bateria, né, Luizinho? Obrigado, Luizinho. Pô, obrigado. Obrigado você pelo convite, rapaz. Valeu. Muito obrigado. Obrigado, tá, amigo. Valeu.